Fala a verdade que isso que é mordomia. Na caminha, ventilador ligado. Tô falando pra você que as coisas mudaram. O cachorro virou patrão e o dono virou cachorro. E a outra tá lá, ó. Só pegando a rebarba. Tá pegando a rebarba lá, ó. No ventinho. Dessa daqui que se acha dona do pedaço. É uma renta.